Fala pessoal, beleza? Marcos aqui no seu canal de dicas e tutoriais. E nesse vídeo, pessoal, não vai ser um tutorial e nem uma dica, mas vai ser algo que vocês também gostam, que é jogos. E principalmente do que eu vou falar agora. É o jogo do Sonic aí, que está sendo desenvolvido pela SEGA aí e vai ser lançado na Play Store. Eles já fizeram a página aqui do o banner do jogo aqui, já está na Play Store para você fazer o pré-registro. E se eu fosse você, corria lá fazer seu pré-registro para quando eles lançar o jogo, você recebe a notificação, você baixa no seu smartphone aí para você jogar de boas, tá ok? Mas antes de destrinchar mais sobre esse jogo, já quero pedir para você se inscrever no canal, compartilhar este vídeo com seus amigos e ativar o sininho das notificações. E já quero começar falando do nome do jogo, pessoal, que vai se chamar aí, ó, Sonic nos Jogos Olímpicos de Tóquio 2020. Bom, até aqui tudo bem. Eu gostei, tô bem hypado desse jogo estar sendo lançado aí pela SEGA na Play Store. E quando ele for lançado aí, você recebe a notificação, você baixa ele e começa a jogar de boas, tá ok? Então, se eu fosse você, corre lá, pessoal, faz o seu pré-registro. E também aí já quero falar para você que precisa estar com a sua conta logada na Play Store, tá ok? E enquanto eu estiver falando, vai estar passando algum vídeo aqui, promo aqui o vídeo de lançamento dele, tá ok? Vou estar aqui destrinchando um pouco mais sobre a trama do jogo. E vai ocorrer o seguinte: explore Tóquio com Sonic e seus amigos. Dr. Eggman, que é o vilão de Sonic, tá ok? Ele tomou o controle de Tóquio e cabe ao Sonic e seus amigos salvar a cidade e os Jogos Olímpicos. Participe de provas olímpicas, conquiste medalhas e enfrente chefões enquanto explore a cidade de Tóquio com Sonic e seus amigos, onde vai ter 15 modalidades para você jogar. E quais são as 15 modalidades? Bora lá, pessoal. Vou caçar aqui a minha cola, tá ok? Bom, as 15 modalidades são, pessoal, ó, 100 metros, tá ok? 400 metros com barreiras, lançamento de dardo, tiro com arco, karatê, salto ornamental, tiro, escalada, esgrima, trampolim, lançamento de martelo, tênis de mesa, salto em distância, BMX e esse outro nome que eu não sei dizer muito bem, pronunciar ele muito bem, mas é Badminton. Eu não sei qual é esse nome, mas é um jogo que existe aí na modalidade olímpica, tá ok? Então, esse pessoal aqui foram as 15 provas olímpicas que vai estar disponível dentro do próprio jogo. E também, pessoal, lembrando que ele vai ter aí jogos online, tá ok? Contra outros participantes de outros usuários aí de vários locais aí do globo terrestre, tá ok? E basta, e lembrando também que ele vai ter compras online ali dentro do próprio aplicativo, seja para alguma coisa mais VIP, top, algo do tipo. Então, se você achou que não ia gastar nem um centavo com ele, com esse jogo aqui dentro do aplicativo, já fica sabendo aí que ele vai ter sim alguns gastos se você quiser algo mais exclusivo, tá ok? Eu particularmente não gostei muito, porque quando a gente recebe de cara assim um jogo grátis na Play Store, eu quero que ele seja grátis por inteiro, até dentro do jogo, mas para tudo tem que ter um retorno, né? Então já fica aí a dica para você tomar cuidado, que ele vai ter sim meios de compra ali dentro do próprio aplicativo, tá ok? Então, pessoal, eu espero que você tenha gostado dessa notícia. Eu particularmente gostei demais. E é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. E lembrando que eu vou estar deixando o link dele aqui na descrição para você ir lá fazer seu pré-registro e eventualmente você está fazendo download dele, tá ok? E mais uma coisa, pessoal. Se você gostou, se inscreva no canal, compartilhe este vídeo com seus amigos e ativa aí o sininho das notificações, tá beleza? Então, tudo é mais, até o próximo vídeo. Valeu e tchau, pessoal!